Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Timberborn e tá praticamente pronto aqui, ó. Acabamos de entrar no ciclo, né? Da cheia, né? Então vai começar a subir aqui. Já deve estar subindo já esse reservatório aqui. Já está subindo realmente. Eu vou precisar fazer uma alteração nessa bomba aqui, tá? Essa bomba aqui, ela não tá boa da maneira como eu fiz ela, não. Eu vou ter que fazer uma alteração nela. Talvez eu mude ela virado pra lá. Mas por enquanto aqui ela tá dando conta aqui do recado aqui. Então tá tranquilo. Acho que já já a gente vai começar a ver a água escorrer por aqui. Então isso significa que essa estrada aqui já não existe mais. Certo? E nem essa aqui. Porque aqui nós vamos trabalhar agora. Não, peraí. Essa aqui... Ah, a água saindo aí, ó. Quem falou que ela não vinha? Aí, coisa bonita, ó. Como é que tá o giro aqui? Opa! Opa! Tá pegando velocidade aqui na frente já. Parece que funciona, hein? Eu achei que ia dar uma diferencinha de velocidade na do centro aqui, mas parece que não. Essa aqui tá gerando quase o limite, ó. Não, vai bater o limite sim, ó. Vai bater. 400, né, o limite? Olha lá, 390 bateu. Essas outras devem... Tá tudo praticamente a mesma coisa, viu? Essa aqui de trás, elas ficam intercalando, né? Elas ficam intercalando, mas este sistema aqui inteiro, ele tem que entrar em contato com o sistema aqui, ó. Ele tem que vir pra cá. E pra isso, eu preciso começar a fazer essa parte aqui, ó. Então vamos remover isso aqui. Né, que não acabou ainda não, pô. Você tá achando que acabou? Não acabou não, pô. Aqui eu vou fazer ainda agora a parte do... da descida dessa água. Ela vai funcionar com duas, provavelmente, né? Então eu consigo interligar e depois interligar pelo lado de fora. Deixa eu ver só o tamanho dela aqui. Vocês acharam que não ia ter mais nada pra construir? É aqui, ó. A posição é essa aqui. Então é 3 de distância. Então aqui eu tenho que subir pelo menos 3. Vamos lá. Dique normal aqui... Ele vai subir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É aqui que já escorre, né? Só que ele pode subir um pouco mais. Quando chegar aqui, 8, 9. Não é isso? É isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 é a altura? É, 9 é a altura. Então acho que isso aqui eu posso ainda subir mais 2. Mais 1, quer dizer, desculpa. 1, 2, 3, 4. Acho que é isso. E aqui eu venho puxando as caixas aqui. Ó. Eles já estão construindo ali em cima, tá? Isso aqui vem até aqui. Isso aqui vem até aqui. Vai parar tudo ali, né? A geração energética, porque até essa altura aqui, ó. E aí eu vou deixar um só de altura ali. Eu poderia até aumentar com para finalizar aqui. Com a represa, né? E aí eu pegaria ainda mais meio. 1, 2, 3, 4, assim, ó. Dessa forma. Porque a minha ideia aqui... Será que isso aqui vai funcionar, mano? Será que dá pra colocar? Ó, aqui dá. E aí eu vou interligar pro outro lado e eles vão girar tudo igual. Então a ideia é essa aqui, ó. Um aqui e um aqui. E aí eu vou subir este aqui até o limite do próximo. Que seria... E agora? Ele pega 2 de altura, além do... É, ele pega 2 pra cima e 2 pra baixo. Ixi, mano, acho que eu tô inventando aqui, hein? Não, é 3, né? 1, 2, 3. 3 de distância. Enquanto eles puderem construir, tá bom. Será que vai dar? Peraí, deixa eu tirar esse... Fazer uma pequena quedinha aqui. Remove essa área. E constrói aqui, ó. 1, 2... 3, 4, 5. Será que vai dar? E a minha ideia é essa aqui, ó. Bateu. Pra eu encaixar aqui embaixo? Não, mas aí não dá pra encaixar porque eu preciso subir ainda isso aqui, ó. A minha ideia é subir no meio aqui também, ó. Não, não é só isso. É aqui, ó. 1, 2, 3, é aqui, ó. Tem que fazer a parte de baixo ali também, né? Aqui o correto mesmo era fazer já as represas, né? Vamos ver quanto dá de altura, peraí. Aqui já deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, caramba, dá 11 de altura. 12? Deu 12. Deu 12 de altura aqui. Aí eu preciso tirar então tudo isso aqui. E aí eu vou usar as comportas aqui sim. Só que eu tenho que deixar 2 lá embaixo, que o máximo que eu tenho de altura é 10, né? As comportas, o máximo que eu tenho é 10. Ih, caramba, ficou tudo marcado aqui pra liberar de novo. Achei que eu tinha liberado tudo já. 3.200, 2.100. Que não falta aqui é ponto, meu filho. Eita pomba, já gastei um monte. Tá faltando sim ponto. Libera aqui. Libera aqui. Então, aqui é o seguinte. Vamos lá. É, então eu deveria ter feito aqui, né? Fiz cagada, hein? Fiz cagada. Eu deveria ter levantado uma de 10 de altura aqui. E depois ir diminuindo, diminuindo, diminuindo até chegar lá embaixo, porque vai ter determinados momentos que eu vou precisar soltar essa água. Deixa eu tirar essas rodas daqui que elas estão atrapalhando minha visão. Depois eu ponho de volta. Caramba, peraí. O pior é que agora não dá para tirar. Se eu tirar aqui vai inundar tudo, vou ter que esperar. Vou ter que esperar, mas aqui eu já sei o que eu vou fazer. Aqui eu já sei que é uma de 10 de altura, né? Então daqui para cima eu removo tudo. Tira. Eu vou ter que refazer essa parte aqui de trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí tem 9 de altura aqui, ó. Ainda para me ajudar. Ah, já vai entrar seca já. Uma de 10 de altura aqui. Vamos ver se vai funcionar do jeito que eu tô pensando. Não, não vai funcionar, né? Porque a água não passa pela parte de. Na verdade passa sim. Só que eu coloquei ao contrário. Fica assim, ó. Um, dois, três, quatro. Aí a roda vai aqui em cima. Tem que tirar um de altura. Mas aí eu acho que não roda, não vai rodar a roda. Acho que não dá pra fazer assim. Acho que a roda não vai rodar. A gente pode até arriscar. Mas aí seria um baita de um trabalho perdido. Tinha que tirar mais um aqui, ó. E aí colocaria as comportas aqui. Eu sei que a água passa por cima da comporta. Aí, ó. Que dá pra fazer, ó. Assim e assim. Só que não sei, mano. Ela não vai, ela pega. Essa altura dela aqui não vale, ó. Essa altura onde tá as cordas aqui não vai. Não vai dar certo isso aqui. Dessa maneira aqui que eu tô fazendo, não vai dar certo. Eu teria que puxar as comportas pra frente. Pra frente desse aqui, ó. E ir diminuindo a altura. Caramba, que saco, hein? Tira aqui, tira aqui, tira aqui. Tá, depois eu penso como é que eu vou fazer isso aqui. Eu achei que ia dar pra fazer de um jeito, mas pelo visto não vai rolar, não. Eu tenho que colocar as comportas na frente da roda. E aí eu vou diminuindo a escadinha, né? Vai descendo, descendo, mas o ideal mesmo era eu já começar a puxar essa energia pra lá, né? Pra eu puxar essa energia pra lá, eu tenho que interconectar esses caras aqui, ó. Não posso deixar essa energia. Tô perdendo muita energia aqui, ó. Interliga aqui. E aí tem que puxar lá de baixo, ó. 3, 4, 5, 6. Aqui o certo era eu ter feito um duplo, né? E aí sair puxando pra lá. Assim, ó. O último aqui é normal. E aqui é um duplo. E lá embaixo é a mesma coisa. Só que aqui eu ainda tenho que engatar nesse aqui, ó. Vem pra cá e pra cá. Certo? Aí pra não ficar diferente aqui, vamos só refazer aqui. Ficou meio estranho desse jeito. Tira aqui. E tira esses dois aqui. Ficou meio zoado. Aí agora sim, eu coloco um duplo aqui. Dessa forma. E finalizo com um normal aqui. Assim. E aí aqui eu já começo a puxar já toda a parte elétrica, né? Vamos lá. Cadê? Então vou precisar desse conector aqui. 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 E aqui. Certo? Porque a roda vai aqui, ó. Não, ela vai aqui, né? Putz, vai mais um ainda. Vai mais um. Tem que subir mais um. Aqui, ó. Dessa forma. Aí agora sim, eu coloco o conector aqui e aqui vai a roda já. Quer ver? Tenho certeza que vai ficar um castor preso aqui. Aqui, ó. É isso aqui. Uma roda aqui e uma roda aqui. Do outro lado fazer a mesma coisa. Só puxar os pinos agora. Pimba. Pimba, aqui não precisa, tá tudo interligado. E pra cá eu faço a mesma coisa. Ixi, vou ter que tirar umas árvores aqui dessa brincadeira, hein? Isso aqui é água? Onde é que tá vindo essa água aqui?
Remover essas árvores e tudo daqui, ó. Daqui, daqui. Ah, água escorrendo aqui por cima, ó. Ah, ficou na altura errada por causa desse meio aqui que eu coloquei, ó, esse meio bloco. Olha lá, ó. Que estranho, porque tem vazão para quatro blocos. O que será que aconteceu? Não tá de fato vazando, né? Olha lá, ó. Dá para deixar assim. Tá, vamos lá. Deixa eu puxar aqui o esquema. Aqui, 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 aqui. Tem que ser um só. Então vamos continuar com esse aqui. Três, quatro. Certo? Como é que eles vão chegar aqui agora para remover essa árvore? Putz, para remover uma árvore, só vou ter que tirar aqui, ó. Porque aqui em cima eles deveriam chegar, não? Eu tô maluco. É como se eles não tivessem acesso a essa área aqui, ó. O que que tá proibindo eles? Nada lá, eles chegam lá sim, pô. O problema é aqui mesmo. Essa é quem achou que ia ser facinho? Toma. Bom, acho que aqui eles chegam, né? Aí, beleza. Consigo remover a árvore, eu consigo subir aqui e remover. Mas por que que eles não estão tirando essa aqui? É isso que eu tô achando estranho. Aumentar a prioridade aqui, vamos ver se eles tiram. Enquanto eles vão tirando lá, deixa eu subir já aqui mais uma plataforma aqui e continuar colocando. Eu preciso ligar isso aqui nesse episódio, tá? Porque senão. Aqui e aqui. Alguém arranca essa árvore aqui, por favor? Pode ser? Prioridade altíssima nessa árvore aqui, vai. Eu acho que não vai dar pra tirar esse aqui, ó. Vamos lá, continuando o projeto aqui. Puxa aqui. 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 E aqui. Eles estão simplesmente ignorando cortar essa árvore. Se eles chegam aqui para construir, por que que eles não arrancam? Ô Gilcinei, dá para você cortar essa árvore aqui ou tá difícil? Eles chegam até aqui, eles constroem, mas eles não estão arrancando essas árvores. Tá longe demais do centro de distrito. Tá dizendo que tá longe aqui, ó. Mas quer ver se eu pôr uma rua aqui, vai ir? E agora? Agora não dá mais. Agora. Agora eles arrancam. Caramba, por causa de um quadradinho. E como é que eles arrancaram essas daqui? Tá de brincation, hein, esses castores. Vão morrer tudo. Vem até aqui, aqui vem até aqui. E aqui eu encaixo depois aqui, tirando este cara aqui, né? Tá, deixa eles terminar de construir. Ih, um ficou preso? Ah, tá, pensei que ele tinha ficado preso ali. Aí agora aqui eu vou fazendo um encaixe. Eu consigo construir aqui sem precisar depois de refazer. Só eu ir construindo na manhinha aqui, ó. Faço esse. Aí depois faço esse. Faço esse. E aí depois faço esse aqui e vou fazendo as de trás. Aí, pra finalizar aqui, eu vou usar os dois encaixes do mod, né? Na verdade, são três. Um, dois. E aí, três, desconstruindo esse aqui. Desmonta e constrói esse aqui. Perdi a potência ali atrás, né? Daqui pra trás não tá funcionando mais nada. Agora que eu me toquei, hein? Como é que eu vou puxar a energia desse aqui? Não tem como, dessa maneira. Eu tenho que tirar essa roda e virar ela ao contrário. Só que se eu virar ela ao contrário, eu tenho que tirar as pontes, ó. Perdi acesso às pontes. Putz, essa aqui do outro lado. Estão virada pro lado errado. Eu não consigo puxar a energia dessas quatro da ponta. Ei, Marcelo, tinha que fazer uma cagada, né? Tá, beleza. Esse é o de menos, são só quatro rodas. Aí depois conserta. Vamos lá, vamos engatar aqui agora. Aqui. Aqui eles conseguem construir tudo. Aqui dá pra construir tudo já. Linha reta aqui, ó. Linha reta aqui. Caramba, faltou um engate aqui, né? Fiz diferente lá do outro lado. Não tem esse aqui do outro lado, né? É, fiz um a mais aqui. Mas tá bom. Pronto. Dessa forma, a energia produzida agora vai para as baterias até que enfim. Né? Mas eu comi bola aqui nesses quatro da ponta. Bom, esse aqui depois eu vou pensar como é que eu vou fazer isso aqui. Apesar que agora que chegou a seca, eu poderia mexer nisso aqui, né? É porque eu não posso deixar a água toda parada aqui em cima. Eu tenho que fazer um. Mas é muita água que eu tenho, não tem porquê eu. Não tem porquê eu estar fazendo isso que eu tô fazendo. Eu tenho muita água armazenada. Eu tenho água, sei lá, para 400 castores. Acho que eu vou fazer do jeito que eu tava fazendo mesmo. Tava legal. Não tem porquê eu estar. Também que era assim, né? Mas aqui não dá porque ainda tem que diminuir um de altura. Não, peraí, não é só isso, não. Tem que passar ainda aqui embaixo. Eita, mano. Aqui, ó. Um, dois, três.
É bom que a água fica parada aí e deixa tudo aqui em volta verdinho, certo? Foi até encostar lá, ó. Tá encostando ali nas rodas ali, ó, a parte de baixo, ó. Beleza. Aí eu tenho que tirar um desse aqui agora, eu acho. É só para fazer a escadinha, tá? Não tem nenhuma função prática, não. Aí, aqui dá pra pôr assim, ó. Um, dois. Então tem que diminuir quanto de altura? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Ih, aqui já tem quatro. Tem que afundar aqui um ainda. Achei que ela ia ir lá mais pra frente, ó. É, mas acho que é isso mesmo. Aí, um, dois, três. E aí vai até encostar nas rodas. Assim. E aí, um, dois. Não, nem é, a água vai cair por aqui. Mas não, ela não vaza para os lados. Ah, dá para usar depois nos blocos de decoração, né? Só que é 5 de altura, não tem nem por que eu pôr isso aqui, ó. Tira aqui, tira aqui. 1, 2, 3, 4. E aí toque a dinamite, né? 1, 2, 3. Uma dinamite aqui, uma dinamite aqui. Mas aí como é que eu vou encaixar a energia? Tem que dinamitar a parte de trás também. E aí seria a última roda. Um, dois, três. Dois aqui assim, ó. Pra encaixar a parte elétrica. Aqui eles não estão chegando, tá? Desse lado aqui, ó. Tá no limite ali, ó. Só de dar mais uma chegadinha. Teria que mudar alguma rua aqui pra dar um acesso mais reto. Talvez puxar uma rua em linha reta por aqui, ó, seja o suficiente. Tá? Porque para eles chegarem até aqui em cima, eles estão dando essa volta aqui por baixo aqui, ó. Mas depois eu vejo isso, não tem problema não. O mais importante é esse aqui, ó. Detonar. E aí, Marcelo, como é que você vai fazer para construir isso aí agora? Eita. Tem que passar ponte por cima, tá? Não tem jeito. É uma roda aqui e outra roda aqui, e aí ficou quase que no limitão ali, né? Tá. Eu vou puxar aqui só para segurar a água embaixo também. Qual que é a distância aqui? É aqui, né? É três de distância, Marcelo. Um, dois, três. É aqui, ó. Deu dois de altura. Quase certinho, hein? Daria até para puxar mais umas duas rodas aqui para frente aqui, né? Daria para puxar várias rodas ainda aqui em linha reta para pegar toda essa energia aqui. Mas tá bom. Aqui a gente vai ter que subir com o mod, né? Acho que vai subir com 5 ou 6 de altura. Acho que é mais um ainda. É, mais um. Deu quantos aqui total? 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E toma estrutura. 4. Aí aqui pode ser. Aqui eu tenho que subir com o mod de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pode pôr o mod aqui também. E aqui o pino assim. E do outro lado a mesma coisa. Caramba. Ah, tá bom assim. Bom, energia vai ser a dar com pau, né? Eles não estão alcançando aqui. É uma impressão minha. Quem é que tá proibindo eles de alcançar aqui? É, como assim? Não tá conectado em nenhum canteiro. Ah, essa parte aqui embaixo eles não têm acesso. É verdade. Isso aqui não é uma rua não, pô. Mas eu posso fazer isso aqui, ó. Isso aqui eu posso fazer. Que inclusive eu vou usar isso aqui para puxar as pontes. Que vai uma ponte daqui. Agora essa ponte aqui eu vou ter que mexer nela. Olha lá, eles têm alcance aqui tudo. Bom, se eu puxar uma ponte para cá em linha reta, eles alcançam tudo para lá. Assim. Ah, perfeito. Só que eu acho que eles não alcançam um meio lá. Como é que eu vou fazer para construir lá dentro? Eu teria que deixar para construir as rodas depois. Bom, aqui eu vou ter que fazer a mesma coisa que eu fiz lá, né? Essa parte aqui eles têm acesso normal. E aqui eu vou ter que repetir a façanha. Assim, ó. Pra dar acesso para eles aqui nesse restante aqui, ó. E aqui a mesma coisa para eles poderem construir toda essa linha reta aqui, outra ponte. Na dúvida, coloca a ponte. Só que essas pontes ficaram meio tortas, né? Por que que essa aqui foi até lá e a outra não? Ah, tá. Foi porque eu vim por aqui, ó. É até aqui. Já estão construindo a ponte já? Ô louco. Bom, tem que terminar aqui agora, né? O que eu posso fazer aqui? Mesma coisa que eu fiz do lado de lá. Puxo os encaixes, certo? Aqui eu coloco o pino aqui e levanto esse aqui
até encaixar lá no final. Plugo este, plugo este. Dessa forma vai estar tudo conectado. Olha, já chegaram aqui em cima. Eu preciso pôr uma rua aqui para dar mais alcance para eles. Aqui e aqui, ó. Dá mais alcance para eles. Engenharia de Castor. Tá, mas agora o problema é o meio. Eu acho que eu vou tirar as rodas e fazer depois, porque senão eu não consigo construir os blocos lá dentro. Eu construo os blocos lá dentro facinho com uma ponte por cima. Depois eu só tiro a ponte. Aqui, ó. Tiro esse. Tiro este. Porque senão eles não conseguem alcançar lá embaixo. Tá, como é que eu vou fazer eles pra eles agora passarem aqui por cima? Por aqui, né? É, por aqui. Assim, ó. Aí eles conseguem chegar aqui tranquilo. E aqui eu repito o processo. Não precisa ter ponte dos dois lados, não. Só que a ponte aqui tem quatro, né? Aqui e aqui. Eles não vão passar pela lateral aqui. Bom, eles já construíram toda essa área aqui. Eu posso até remover essa ponte aqui. Só que ela ficou legal aqui. Ela encaixou aqui na visualização aqui. Ficou legal, ó. Tem que remover. Só que eu acho que eles não vão conseguir passar aqui, ó. Então eu vou fazer o seguinte. Tira. E aí eu pego lá de baixo construindo. Depois eu só removo a área que eu não quero, que é com esses troncos aqui. Aqui e aqui. E aqui eu faço a mesma coisa. Tudo provisório. Faltou um de altura aqui. Faltou um. Pronto. E aí eu consigo construir tudo agora. É impressão minha ou eles não estão alcançando os blocos lá de baixo? Por causa. Eu vou ter que passar também aqui, ó. Só andaime só. Depois tirar. Os pontaletes. Essa referência só vai pegar quem já bateu uma laje. Puxa aqui. Aí, boa. Pronto. Aí depois eu removo todas essas estruturas provisórias. Até que fica legal, né? Esses andaimezinhos aqui. Fica bacana, ó. Dá um formato bem legal. Tá. Esse episódio aqui. Tá, nem que eu tenha que fazer um cortezinho aqui. É, eu quero ver quanto vai dar de energia isso aqui, tá? Essa paulada aqui. Porque falta 16 dias ainda para acabar a seca. Vou deixar eles construírem isso aqui. E aí a gente vê, volta para ver como é que fica. Mas enquanto eles vão fazendo ali, eu queria só mexer em uma coisinha aqui. Como é que tá aqui a parte dos castores? Aqui tá tudo certo. Eles já estão com 30. Na verdade, eles não estão com 36, tá? Eles estão com bem mais que isso. Eles já devem estar perto do máximo já. Eu vi castor aqui com 50 de bem-estar já. Ó, 51 de bem-estar esse cidadão aqui, tá? Só falta mesmo os biscoitos. E falta as plantações. É, tá vendo? Pra ele, ó, ele já tem tudo que tem, que precisa aqui, ele tem, ó. Só falta mesmo que as comidas diferentes, né? As comidas. Eu pausei o jogo, tô maluco. Mas ele já tá praticamente no talo ali de tudo que de bem-estar, ó. Ele bateu 57 de bem-estar. Não, com 57 ele vai bater o próximo bem-estar, que é mais 110% ali de vida. Né, eu tive que diminuir a quantidade de incubadoras exatamente por causa disso, né? Porque eu aumentei a longevidade deles, né? E aí, com aquela quantidade de incubadora que eu tinha, eu tava chegando acho que a 180 castores. E a ideia é ir diminuindo as incubadoras até que vai chegar um momento que só os golems vão dominar. E por falar em só em golems dominar, eu preciso do quê? Eu preciso fazer mais golems. Eu tô com uma produção só de golems e isso tá mantendo para mim uma taxa de 95. Então, se eu fizer mais uma produção de golems, talvez eu bata 200 golems. Deixa eu só ver até onde vai aqui o alcance aqui dessa bagaça aqui. Ih, vai longe, vai até lá. Aqui eu consigo colocar tudo o que precisa para produzir o golem. Eu preciso de três fábricas e uma montadora, né? Então seria. Eu posso até empilhar elas, não tem problema. Só que a montadora tem que ficar no topo. E eu tenho que dar energia. É, dá pra fazer assim. Eu coloco três e uma. Pera aí, onde eu posso pôr isso aqui? Deve ter um lugar melhor pra pôr. Aqui não cabe. Pô, daria pra pôr aqui, mas aí pra puxar energia pra cá vai ser um saco, né? Dá pra pôr aqui, ó. Aqui tem energia fácil já. Deixa eu ver, pera aí. Vamos fazer aqui uma plataforma aqui. Certo? A energia tá aqui do lado.
A ideia é essa aqui, ó. Tá? Isso aqui, um, dois, três montadoras, três fábricas e uma montadora. Eu acho que esse aqui é o melhor setup para isso, viu? Acho que dessa forma aqui é o melhor setup, porque dá energia para todos, fica todo mundo feliz. Trabalham ali em linha reta, só preciso trocar isso aqui por isto aqui, que é o do mod. Que ele encaixa ali, né? Vou aumentar essa prioridade dele para já fazer o trampo. E agora levantar aqui a produção de golem. Dessa forma. E por último, o que eu preciso agora? Eu sei que minha produção de engrenagens é suficiente, minha produção de tábuas é suficiente, minha produção de aço talvez não, né? Os blocos de metal talvez não seja, mas eu preciso realmente botar aqui golems para trabalhar. Esse setup que eu fiz foi muito ruim isso aqui, ó. Eu deveria ter feito empilhada aqui, eu colocaria quatro montadoras de golem no mesmo lugar, ó. Fui juvenil aqui, hein? Fui infantil, não manjava dos esquemas. Já estão construindo já. Aqui vai trabalhar um golem. Que parte vai produzir? O chassi, beleza. Golem, toma. Prioridade máxima. Eu tenho golem disponível aqui, viu? Por que que não tá vindo ninguém ainda trabalhar aqui? Tem oito golems sem emprego. Tô esperando vir trabalhar. Golem aqui. Ah, o que cairia bem aqui? Uma antena, talvez. Ó, já tem uma ali, ó. Eu coloco uma aqui. E já dá esse gás aí pros golem aqui nessa área aqui também de produção, ó. Poderia pôr até um pouco mais pra lá, talvez, ó. Tipo, aqui, dá pra pôr aqui? Aqui, ó. Né? Dá mais velocidade pros golems passarem por aqui. Por que que eles não estão vindo trabalhar aqui? Não tô entendendo. Aquele é o total, peraí. Ah, aqui nessa cidade eu não tenho golem disponível. Eles estão trabalhando lá no projeto lá. Eles estão aqui, ó. No projeto Manhattan. Estão indo bem aqui, hein? Tô indo bem. Deixa eu puxar umas ruas aqui, senão eles não conseguem finalizar. Puxar uma rua aqui, ó. Pronto, agora eles conseguem terminar tudo isso aqui. Putz, pra eles chegar lá embaixo, lá, eu vou ter que fazer uma plataforminha aqui, ó. Assim, pra eles poderem construir lá embaixo. Lá embaixo eles conseguem construir. Pronto, porque eles não alcançam os dois blocos do meio. Tá, então vamos colocar castor pra, por enquanto pra ir fabricando peça. Ó, já estão quase terminando. Traz castor pra. Não tem castor? Tem 31 castores sem emprego nesse distrito aqui. Ah, o Thiago já veio. Thiago Hernfick. Eu acho que era Henrique, né? Acho que ele errou o nome dele. Tudo bem, pode ser Hernfick mesmo. Traz aqui pra cá. Não, peraí. Fiz cagada aqui, né? Chassis. Aí aqui vai montar braço. Traz um castor normal. E aqui vai montar cabeça. E traz um castor normal. Fora do distrito, ó. Fora do alcance do distrito. Aí tem que fazer aquele macetinho de colocar do lado aqui. Isso aqui é um problema do mod, tá? Às vezes eles não conseguem construir aqui na vertical. Mas tem que construir do lado aqui, ó. Pra eles irem encaixando ali, ó. E aí eles se viram. Ai, caramba, eu construí pro lado errado aqui. Agora que eu vi, eu construí pro lado errado. Tira tudo. Os ficaram presos. Por isso que não chegava ninguém aqui, ó. Tava ao contrário, pô. Aqui, ó. Virar a escada pra lá. Aí, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí, agora sim. Deixa eu até aumentar essa prioridade. Putz, que vacilo com os castor, mano. Eles estavam tudo trancado dentro do negócio. É bom que aqui eu, né, estabilizo a minha produção de golems. E aí eu posso começar a fazer a troca depois que atingirmos aí o máximo de. Só tá 38 ali a média, ó, por causa dos castores que estão aqui nesse distrito, tá? Só por causa disso. Se eu pegar esse distrito aqui, ó, e fizer uma migração populacional, assim, ó. Porque eu não preciso desses caras mais aqui. Já tem golem, já tem 20 golem já aqui, ó. Eu não preciso desses 20 aqui. Eu posso simplesmente migrar eles, peraí, do distrito 2 pro distrito 1. Manda todo mundo embora. Foi? Não, não foi não. O que aconteceu? É, agora foi. Por algum motivo eu não tava conseguindo mandar eles pra lá, mas agora eu consegui. Né? Ou seja, eu vou mandar mais 20 golems. Mais golems, ó. Mais 20 pra lá e fica só os golems aqui, ó. Não tinha nem por que ter castor ainda aqui, tá?
Sei nem porque eu ainda tinha castor nessa área, mas tudo bem. Certo, faltam 12 dias. Acho que eles construíram tudo aqui. Aí, agora estão vindo. Bom, agora ele tá dizendo que eu tenho 7 golems disponíveis, né? Então, vamos colocar golem aqui pra ver, ó. Aí, um assumiu. Dois assumiu. Três vai assumir aqui já já. Deixa eu aumentar essa prioridade. Esse episódio tá ficando muito grande, isso sim. Eu vou esperar eles terminarem de construir lá e acabar essa seca, e aí eu volto pra gente ver como é que ficou essa produção energética aqui, beleza? Já já eu volto. Bom, voltamos. Tô aqui no finalzinho já da seca. Falta 0,1 dias, né? Pra chegar aqui nessa área aqui, pra eles finalizarem de construir isso aqui, eu passei uma rua por aqui. Deixa eu ver até onde que vai esse alcance aqui. Vai até ali, ó. Poderia aproveitar esse espaço aqui pra meter mais uns geradores de lenha, né? Eu vou precisar de muita energia. É muita energia mesmo. Isso que eu tô construindo ali é só pra, né, armazenar eletricidade, mas eu vou precisar de produzir muita energia. Eu vou tirar essa área aqui, vamos ver o que eu consigo fazer aqui nessa parte. Deixa eu ver se cabe aqui o. Ó, acabou a seca, já vai começar a encher ali. E a gente vai ver quanto vai dar de energia essa brincadeira. Deixa eu só ver aqui. É isso mesmo que eu preciso, ó. É exatamente o que eu preciso. Então eu ponho um desse aqui. Então seria assim, né? Um desse, aí pula dois. Pula dois. Pula dois. Pula dois. E sobra dois ali no final. Aqui, aqui. Aqui, aqui. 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 E finaliza encaixando aqui e aqui. Ó. Já começou a girar ali, ó. Já tô vendo girar ali. Se a gente construir essa área aqui, eu já meto mais uns geradores aqui. Tô de brincadeira, não. Opa! Opa! Tá se movendo. Vamos ver se as baterias vão começar a subir já. Porque isso aqui faz tempo que não levanta, hein? Tem uns aí que tá ouvindo agora que entende bem. 100% do trabalho, pelo menos as coisas estão trabalhando a 100% já, mas eu não tô vendo as baterias. Aê, as baterias subindo até que enfim, mano. Até que enfim, eu quero ver todas funcionando. Gira aí, mano. Construir tudo aqui, beleza? Agora vamos dar um gás aqui na produção de energia. Quero ver esse negócio aqui fritando. 3, 4, 5. Quero ver fritar a energia. Deixa eu explodir isso aqui, que eu tô tirando esse último pinguelinho aqui que sobrou. Certo? Talvez eu repita do outro lado isso aqui, né? Porque é uma geração de energia aqui centralizada. Ou talvez também eu inverto isso aqui pro outro lado. Opa! Girou aqui, hein? Vai começar a encher ali o segundo. Aqui deu uma paradinha. Por que que deu uma paradinha aqui desse lado? Não entendi. Não entendi. Acho que vai voltar, né? Que a outra hora girou todos. Eu acho que é por causa desses caras aqui, ó. Eu acho que vou ter que tirar eles. Acho que tá muito. Acho que tá bugando aqui, ó. Vou tirar esses caras aqui, porque eles estão travando aqui a última saidinha. Eu quis aumentar mais meio de altura, mas não faz sentido. Deixa eu só puxar aqui. Aí, consegui selecionar esse aqui. E quem disse que eu consigo clicar no do canto? Aí, consegui aqui. Vamos ver se eu consigo desse lado aqui agora. Aí, boa. Pronto. Vamos ver se agora vai. É isso mesmo, a água tava subindo lá. Olha lá. Tava perdendo vazão. Aí, vai secar agora onde não devia ter água. Ah, agora sim. Aê, pô. Aê, mano. Tá funcionando. It's alive. Pô, meu Frankenstein funcionou. Como é que tá o ganho energético dessa brincadeira aqui? 18 mil de geração de energia. Indo pra 19, quase. Vai bater 19? 19 mil de um consumo de 7.220. Mas vai aumentar esse meu consumo aí, tá? Vai aumentar bastante. Lembrando que isso não é só o fornecimento daqui, tá? Esse é o fornecimento total da rede. As baterias devem estar fritando já, né? Ó, como é que tá subindo as baterias. Agora eu vi vantagem. Tá? Por que que eu tô de olho nas baterias? Porque a ideia, tá? É fazer o banco de baterias aqui, ó. Essa é a ideia. Esse espaço aqui tá livre aqui para fazer banco de baterias. Beleza? Deu bom? Aproveitar aqui para finalizar o episódio, que ficou grande pra cacete, mas deu para finalizar aqui. Né, a parte da geração de energia, acúmulo, né? Geração de energia aí renovável. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Estamos já com duas produções de Golem.
A gente se vê lá. Valeu. Falo. Ah, inclusive, olha lá, subiu para 43 minha média, ó, de bem-estar. Lembra que eu falei para vocês que era por causa daqueles castores que estavam lá fora? 43 agora a minha média, tá? Então só falta mesmo agora as comidas, né? Dando as comidas para eles, provavelmente no próximo episódio, talvez dá para subir aí pro máximo, né? O bem-estar. E a água, como vocês podem ver aí, tinha mais de 7K de água ainda armazenado quando acabou a seca. Muito bom, galera. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.